Dona Mislene, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? Pastor, eu sacrifiquei, me coloquei no altar e ganhei minha casa própria. Qual o nome da senhora? Sandra, Dona Sandra, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? eu sacrifiquei, coloquei minha vida no altar e recebi uma vitória na minha vida, na saúde e na vida espiritual. Qual o nome da senhora? Marinês, Dona Marinês, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? eu sacrifiquei na Fogueira Santa, botei minha vida no altar e na minha vida sentimental foi respondido o meu casamento. Abençoado. Abençoado. Qual o nome do senhor? Hudson, Hudson, qual o milagre que você conquistou na Fogueira Santa de Israel? eu me lancei no altar, aí eu sacrifiquei e minha libertação total e completa. Liberto. Liberto de todo vício. Qual o nome da senhora? Auxiliadora. Dona Auxiliadora, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? Sacrifiquei minha vida no altar e teve minha vida na Fogueira Santa. Sobre meu filho que andava nas drogas, jogado na calçada e está liberto hoje em dia, graças a Deus. Hoje está livre, liberto. Com certeza está. Qual o nome da senhora? Rosimeire, Dona Rosimeire, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? eu coloquei minha vida no altar e Deus me abençoou na minha vida sentimental. Homem de Deus, Abençoado. abençoado. Qual o nome da senhora? Sônia, Dona Sônia, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? eu coloquei minha vida no altar, sacrifiquei na Fogueira Santa e o milagre foi pela cura da minha mãe, que o médico ia cortar a perna dela, que ela estava com artrose e ela está andando normal, Curada. curada. Qual o nome da senhora? Zilda, Dona Zilda, qual o milagre que a senhora conquistou na Fogueira Santa de Israel? eu coloquei minha vida no altar e conquistei um documento que eu lutei por 9 anos. Causa na justiça. Causa na justiça. Ganhou. Ganhei. Do Abençoado. jeito que eu pedi para Deus, saiu o que eu queria. Abençoado. Abençoado.